Olá, gente. 5 horas e 1 minuto do dia 20 de novembro de 2023. Esta aqui é a Avenida JK, né? Que aqui é uma rotatória. Esse horário para mim, gente, é o pior, que tá quase no horário de eu ir embora quando eu trabalho assim de noite. Nossa senhora, é o que eu sinto mais dificuldade é esse horário. O dia já tá amanhecendo ali, olha. Tá vendo lá, ó? Daqui a pouco já está clarinho, gente. Ali tem um negócio, uma locadora de veículos, ó, JG Veículos. Aqui tem alternativa veículos. Costelaria do Zé Lino. A costela do Zé Lino, gente, a costelaria do Zé Lino é boa, viu? O povo gosta da costelaria, da costela dele. Só elogios. Ali tá, tem a Empório das Tintas. Ali é o Salão do Marrom de tatuagem, onde eu fiz minha tatuagem. Só que quando eu fiz não era ali não, gente. Aqui tem uma drogaria, né? Rede Nova. Ai. E aí, gente, queria falar pra vocês, né? Nossa, mas ontem veio uma tempestade aqui. Já deixou o like no vídeo, gente? Deixa o like nesse vídeo, se inscreve nesse canal. Ontem veio uma tempestade aqui, gente. Praticamente na hora de eu vir pro meu serviço. Meu Deus do céu. Até tive que mandar mensagem pro rapaz falando que eu ia me atrasar um pouco, né? Pro senhor, que eu ia me atrasar um pouco. Porque eu não tinha nem condições de eu sair. Ontem foi o primeiro dia, assim, gente, que eu quase tive que pagar um Uber para me trazer, porque tava praticamente impossível de sair de casa. E vocês sabem que eu tenho medo de chuva, né? Tenho medo de chuva, que dirá relâmpago, né? Tava relampiando, meu bairro tava sem energia, gente. A energia caía, voltava, caía, voltava, caía, voltava. Ficava fraca, caía, voltava. Nossa, um horror. Até me arrepiei de falar isso aqui pra vocês, gente. Mais uma coisa horrorosa. E justo na hora de ir pro meu serviço. Tomei um banho de gato ali, mais ou menos, né? Que eu também fiquei com medo de tomar banho, né? Que não pode ficar mexendo com água quando tá relampiando daquele jeito. Nossa, mas foi um terror. E pra eu vir, gente, e pra eu vir foi difícil. Colocava a cabeça assim na porta, e aí vinha o relâmpago e eu corria pra dentro de casa com medo, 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 né? E eu tinha que vir porque o senhor tinha que ir embora, o senhor que cuida aqui, quando a gente não tá aqui, ele tinha que ir embora. Nossa senhora, mas foi um tererê pra eu chegar aqui, viu, gente? Enfim, foi um bafo. Que medo que eu fiquei. Nossa senhora. Ó, porque raio, né, gente? Relâmpago, raio, assim, é algo preocupante, assim. Você não pode ficar vacilando com isso, né? São extremamente perigoso, assim, né? Que eu conheço gente que já morreu com raio, gente. Assim, é porque por isso que eu tenho medo, entendeu? Sou uma pessoa que fica assim aterrorizada, gente, com essas coisas assim. Mas enfim, consegui chegar no meu serviço depois. Mas ó, e o tanto que eu rezava, o tanto que eu vim rezando, gente. Tanto medo que eu fiquei, viu? Nossa senhora. Justo na hora de ir pro serviço, uma tempestade. Foi uma tempestade, não foi nem chuva, viu, gente? Uma ventania, mas tava uma ventania. Uma ventania. E a ventania, sabe qual que é o meu medo da ventania? De você tá na rua assim e aí rebentar um fio desse. Esses dias deu uma chuva e rebentou o fio, matou o cachorro, gente. Vocês acreditam? Um cachorro. Fiquei morrendo de dó. A secretária até comentou também essa história que do cachorro que foi eletrocutado, né? O cachorro tava passando, o fio caiu, matou o cachorro, gente. Que dó, né?
Mas é super perigoso quando tá essa ventania assim, de você fazer alguma coisa, tem que tomar cuidado com os fios. Preocupante, gente. Olha o asfalto novo. Bem novinho. Olha o caminhão do leite passando. É leite? Não, não sei se é leite. Não, acho que é leite mesmo. Acho que é leite. É leite, eu acho. Mas no final eu consegui chegar, viu, gente? Mas custei, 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 custei e cheguei. Olha o dia tá amanhecendo mais. Hoje é meu segundo dia de 3 noites. Aí falta mais uma noite. Na próxima noite acaba o meu ter que ficar à noite também. Passou aqui perto de nós. Acho que é de leite mesmo. Mas é isso, precisamos de trabalhar, né, gente? Já que a gente precisa de trabalhar. Mas que eu fiquei com medo de vir daquele jeito, eu fiquei. Nossa, a imagem tá tão boa, né, gente? Esse celular aqui, quando ele quer mostrar uma imagem boa, ele fica com a imagem boa mesmo. Mas quando ele não quer, ele não fica, não. E agora eu tô aqui, entretendo aqui, pra dar o horário de eu ir embora, gente. E hoje eu ainda vou embora um pouquinho mais tarde, porque é feriado. E eu acho que tá vindo mais chuva, ó. Chuva pode vir, né, gente? Tempestade que é difícil, né? Tempestade, tenho medo. Sabe que depois que colocou esse asfalto ali, pra atravessar agora eu tô achando longe, parece que ficou mais largo aqui. Porque aqui, gente, os carros passam com tudo aqui. Fizeram uma lombada ali embaixo, mas os carros ainda passam aqui com tudo. Dá um pouco de medo. E aí pra atravessar aqui agora, tô achando grande, tô achando largo, parece que ficou longe, não sei. Não sei se fizeram alguma coisa ali. Mas aqui tem que tomar o máximo de cuidado, que é super movimentado aqui essa rotatória, gente. Hoje é feriado da consciência negra, um feriado super importante, né, gente? Então é isso. Vou esperar agora da hora de eu ir embora. Mais tardezinha eu vou embora. E depois eu volto. Curtam o vídeo, gente. Se inscreve nesse canal. Tchau, fica com Deus.